Até mais velho, tô dançando, tô filmando, dança. They try to make me go to rehab, but I listen. Como é que é? That's all he cried. I can guide 17 days. There's nothing you can teach me. Dança, vamos dançar. Quer tirar foto? Dança, eu tô filmando. Eu quero que você faça assim, ó. Agora. Agora de novo. Vai, tira. And then my daddy. Tira a foto. Eu tô filmando, não tô fotografando. É que eu fotografo, então eu vou fazer.